Olá, gente, retornando aqui para nossa aula de matemática. Bem, já está gravando, né? Vamos lá, retornando aqui para nossa aula de matemática. Na primeira aula, nós começamos a falar sobre equação do primeiro grau com duas incógnitas e já fizemos a atividade proposta aí pelo livro. Na página 112 até o número 4. Vamos continuar fazendo? Como eu falei para vocês na primeira aula, assim que a gente terminar esse conteúdo, faremos atividades de fixação no caderno, tá bom? Então, fica tranquilo que nós vamos revisar tudo que nós vimos esse bimestre no caderno para que vocês possam fazer a prova tranquilamente. A nossa avaliação são 10 questões objetivas. Vocês vão marcar apenas uma resposta, né? Assinalar uma resposta para cada pergunta. Assim que você enviar, você vai receber a mensagenzinha de confirmação que foi enviado aí as respostas. Não deixem para fazer a prova para depois, tá? Façam no dia determinado aí pelo calendário. Então, vamos lá. Vou compartilhar aqui a tela. Página 112, módulo 4. Só um minutinho. O número 4 nós já fizemos, vamos fazer agora o número 5. Professor, Oi. a revisão vai começar quando mesmo? Assim que a gente terminar o conteúdo, eu já vou começar a colocar a revisão no caderno. Provavelmente essa semana ainda, na próxima aula, a gente faça aí a atividade do caderno. Entendi. Tá bom? Vamos lá. A metade de um número natural, x sobre 2, mais o triplo de outro número. Quando eu falo outro número, eu tenho que utilizar outra letra. É igual a 18. Ok? Então, agora eu vou deixar 3 minutinhos para que vocês possam pensar qual número nós temos que colocar no lugar do 6 e do y para o nosso resultado ser igual a 18. Ok? Vamos lá, gente. Pensa aí qual número você tem que colocar no lugar do x e qual número você vai colocar no lugar do y, para que resolvendo essa primeira parte, a gente encontre o resultado 18. Vamos lá, ó. São várias sugestões, tá? Mas a minha sugestão é que a gente coloque 6 no lugar do x e 5 no lugar do y, ó. Se eu colocar 6 no lugar do x e 5 no lugar do y, nós vamos resolver encontrar o 18. 6 dividido para 3, 3, mais 3 vezes 5, 15, igual a 18.
Gente, vocês estão me ouvindo? Pessoal? Sim, sim. Ah, que ficou mudo, acho que travou aqui. Então, olha só. Nosso par ordenado, 6,5, tá? 6 no lugar do X e 5 no lugar do Y. Vamos lá. Posso ir para a página 113? O par ordenado que pode ser solução são vários pares ordenados que podem ser, tá? Eu coloquei a sugestão ali de 6,5. Lembrando que no par ordenado, para quem já esqueceu, o primeiro valor sempre a gente substitui por y e o segundo valor a gente sempre... Desculpa, o primeiro valor por x e o segundo valor por y. Vamos lá, 113. No plano cartesiano, esboce o gráfico da equação e em seguida responda os itens. Nós já fizemos algumas atividades sobre plano cartesiano. Não vou cobrar plano cartesiano na prova, tá? Estamos apenas fazendo atividade aí proposta pelo livro. Então, eu tenho aqui x e y, né? Os valores de x, eu vou colocar menos 1, copia aí a lápis, porque para a gente esboçar o gráfico no plano cartesiano, nós temos que fazer a tabela. Não está muito perfeitinho com a canetinha aqui do computador, não, mas dá para entender. Então, de menos 1 até 1. Aí, nós vamos resolver. Vou botar aqui de azul. Nós vamos substituir esses valores nessa equação para a gente achar o valor do y, tá? Ó, então, vai ficar menos 1 menos y igual a menos 1. Se a gente fizer a letra para um lado e o número para o outro, nós vamos encontrar o y igual a menos 2. Coloca aí. Se eu colocar o zero no lugar do x aqui, o meu y é igual a menos 1. Se eu colocar 1 no lugar do y, o meu y é igual a zero. Então, agora que eu completei a tabelinha, eu vou desenhar, ligar os pontos aqui no plano cartesiano. Menos 1 de x e menos 2 de y. Nós temos aqui o primeiro ponto. 0 de x com menos 1 de y. Segundo ponto. 1 de x com 0 de y, segundo ponto. Então, no nosso plano cartesiano, quando a gente liga os pontos, a gente traça uma reta. Então, vamos lá. A origem do plano cartesiano é a solução dessa equação? Se eu colocar 0 no lugar do x,
E zero no lugar do y, a conta vai ser verdadeira? Não. Bota aí para mim. Não. Se eu colocar o zero no lugar do x e o zero no lugar do y, a minha equação não fica verdadeira. Na letra B, se eu colocar o 3 no lugar do x e o 2 no lugar do y, a minha equação, ela fica verdadeira. Então, sim. Se eu colocar o menos 1 no lugar do x e o 2 no lugar do y, a minha equação não é verdadeira. Quem quiser pode fazer o cálculo na lateral, tá? Sempre relacionado a essa equação aqui, ó. Se eu colocar 3 no lugar do x e 2 no lugar do y, vai dar zero. Agora, se eu colocar menos 1 no lugar do x e 2 no lugar do y, não dá zero. Vamos lá, todo mundo já copiou, copia a tabelinha também, para a gente poder fazer a equação do número 7. Um minutinho aí para terminar de copiar. Alguma pergunta? Ok. Um minutinho para copiar. Isso vai cair na avaliação? Não, essa parte de plano cartesiano, não. Foi? Na número 7, nós temos aqui, ó, menos 2 para o lugar do x e a menos 3 para o lugar do y. Então, nós vamos substituir esses valores para achar o valor do a nessa equação, tá bom? Então, eu tenho aqui menos 2 menos o y, que é a menos 3. Mais 6 igual a menos 2 vezes o a menos 3. Então, nós temos aqui, vou colocar aqui de vermelho, aqui nós temos uma regrinha de sinal para fazer antes de tirar o parênteses, e aqui nós temos uma distributiva com número e sinal também. Então, eu vou montar e dar um tempinho para que vocês possam responder, tá? Então, vai ficar menos 2, menos A, menos com menos mais 3, mais 6. Igual, menos 2 vezes A, menos 2A. Menos 2 vezes menos 3, mais 6. Então, 3 minutinhos aí para resolver. Letra para um lado, número para o outro e acha o valor do A. Vamos lá.
Vamos lá, fazendo letra para um lado, número para o outro, para achar o valor de x. Vamos lá, alguém já tem o valor de A e gostaria de falar? Vou arrumar aqui, o menos 2 passa para cá, menos 2A. Alguém gostaria de falar? O menos 6 passa para cá, menos. O 3 passa para cá, menos. E o 2 passa para cá, mais. Então, menos 1 mais 2 fica mais A, igual a menos 1. A é igual a menos 1. Vamos lá, copiando para a gente poder fazer o número 8. Observe a representação do gráfico das soluções de uma equação do primeiro grau com duas incógnitas. Então, aqui nós temos, né, um gráfico. Aqui na número 6, nós desenhamos o gráfico e na número 8 já está construído aí. Nós vamos analisar para poder responder as questões. O ponto menos 2,4, ele pertence a esse gráfico. Vamos verificar se o ponto menos 2 do x até o 4 do y, ele passa pela reta. Sim, passa pela reta. Então, nós vamos colocar sim. E o 3, menos 3? Bem, para a gente poder colocar aqui o menos 3, seria aqui, ó, menos 3, 3, né? O ponto seria aqui, nessa ponta. E a reta desse gráfico, se ela continuar, ela passa próximo, porém, ela não passa nesse ponto. Então, nós vamos dizer não. Esse ponto de 3 até menos 3 não passa nessa partezinha aí, ok? B, marque com X a equação cujo gráfico
das soluções é essa reta. Então, nós vamos pegar o ponto dessa reta, que é menos 2,4, e vamos substituir em cada equação para verificar se a resposta é igual a 1, né? Se nós encontramos uma igualdade. Então, eu vou fazer o primeiro cálculo aqui em cima, tá? No lugar do x, a gente põe menos 2 e no lugar do y, a gente põe 4. Menos 2 mais 4 é igual a menos 1? É igual a 1, como está dizendo a equação? Falso. Então, se é falso, eu não marco a resposta. Segundo aqui, vai ficar 3 vezes menos 2, que é o x, né? Então, vai ficar menos 6 dividido para 2, mais 4 é igual a 1. Vamos verificar aqui. Vou colocar aqui do lado, tá? Acho que aqui dá para colocar. Menos 6 dividido para 2 dá menos 3. Menos 3 mais 4 é igual a 1. Sim, verdadeiro. Vou botar esse lá de cá. Vou até botar o F aqui, ó, de falso. E aqui no meio eu deixo o cálculo da segunda. Então, aqui é verdadeiro. Então, ó, vou marcar com X aqui o que é verdadeiro. Vamos verificar o último agora. No lugar do x, a gente bota menos 2. E no lugar do y, a gente coloca 4. Então, vai ficar menos 2 dividido para 2 mais 4 igual a menos 1. Vamos verificar aqui se está correto. Menos 2 dividido para menos 2 é menos 1. Menos 1 mais 4 é igual a menos 1? Falso. Então, eu vou botar aqui falso. Somente a segunda é verdadeira. Para ser verdadeira, a gente tem que substituir o x e o y e termos uma igualdade. Então, vamos lá. Vamos lá, um minutinho aí para copiar, para que a gente possa fazer o número 9. Número 9. Determine o par ordenado, que é a solução das equações. X mais Y é igual a 3 e Y é igual a mais 1X. Então, para a gente resolver, eu vou pegar essa equação aqui. E no lugar do meu Y, eu coloco o que está escrito aqui. Então, eu vou montar para vocês, tá? X mais o Y, que é 1 mais X, igual a 3. Dois minutinhos aí para a gente poder achar o valor de X, para depois a gente calcular o valor do Y. Vamos lá.
Vamos lá, gente. Fazendo aqui 2x é igual a 3 menos 1. 2x é igual a 2. Então, eu tenho aqui o meu x, 2 dividido para 2. X é igual a 1. Espera aí que eu vou tirar aqui um negocinho aqui do lado. Ok. X igual a 1. Agora que eu sei que o meu x é igual a 1, eu vou pegar a equação do y para poder determinar o valor. Está dizendo que y é igual a 1 mais x, né? Então, eu vou colocar aqui y é igual a 1 mais 1, y é igual a 2. Então, resposta final, o par ordenado que representa a solução desse sistema, 1, que é o valor de x, vírgula 2, que é o valor do y. Já falei várias vezes para vocês que o par ordenado, né, o nome já diz, ordenado tem que seguir essa ordem, o x, vírgula o y. Se você colocar 2,1, já muda totalmente a resposta, o gráfico. Então, tem que estar atento nisso. Quando você for escrever o par ordenado, é sempre o valor de x, vírgula o do y. 2 minutinhos aí para copiar. Nós finalizamos agora o nosso conteúdo da prova. E vamos lá para a página 193 para fazer o primeiro exercício de revisão do livro. Na próxima aula, nós faremos a atividade de revisão no caderno, ok? 2 minutinhos aí.
Vamos lá, um minutinho aí para terminar de copiar. Nós vamos para a página 193. Podemos ir para 193? Vamos lá. Número 1. Assinale com o X o item que representa graficamente as soluções da equação. Bem, nós não vamos trabalhar o plano cartesiano com a equação de duas incógnitas, tá? Então, eu já vou colocar aqui. No ano que vem, vocês vão ver mais detalhadamente como resolver o sistema dentro de um plano cartesiano, tá? Por agora, nós vamos falar apenas sobre a resolução dessas equações. Então, pode marcar aí o número 1, letra A, e não precisa se preocupar com essa parte de gráfico junto com a equação. Na número 2, são equações simples, que vocês vão fazer letra para um lado, número para o outro, para achar o valor da incógnita. Então, 3 minutinhos para resolver a letra A e a letra B, que são equações simples. A letra C, nós temos uma distributiva aqui, para depois arrumar e resolver a equação. Então, vamos lá? 3 minutinhos para resolver a letra A e a letra B. Vamos lá, 2 minutinhos para terminar a letra A e a letra B. Vamos lá. Aqui eu passando menos 7 para cá, fica mais 7. Fica 5x igual a 49. A gente pode deixar em fração ou em número decimal, tanto faz. Vou deixar em número decimal, tá?
Fica 9,8. Sempre falo para vocês esse tempinho que eu deixo, né, em silêncio, é para que vocês possam estar fazendo a atividade, tirando dúvida, para na hora da correção, você verificar se aprendeu, se errou, aonde que está errando, como deveria ser feito. Não é para ficar em silêncio esperando a correção, senão não tem aprendizado. Na letra B, mesma coisa, o Y passa para cá. E o 5 passa para cá, menos 5. Então, nós vamos ter 4Y igual a 12. Y vai ser igual a 12 dividido para 4. Então, o Y é igual a 3. Copia mais um tempinho para fazer a distributiva da letra C e colocar a resposta. Na letra D, a gente bota um 1 aqui e faz o cruz credo para montar a equação e achar o valor do W. Então, 2 minutinhos aí também. Na letra C tem que fazer a distributiva e na letra D o cruz credo. 2 minutinhos. Vamos lá. Aqui vai ficar 2K mais 6, porque o 2 que está do lado de fora está multiplicando tudo que tem lá dentro. Igual a K mais 5. Letra para um lado, número para o outro. Vai ficar 2K menos K igual a 5 menos 6. 2K tira K, fica 1K. 5 tira 6, fica devendo 1. Cuidado com os sinais. E aqui, fazendo cruz credo, W menos 1 vezes 1. W menos 1 igual 2 vezes 1, 2. Então, eu passo para lá. 2 mais 1, W igual a 3. Um minutinho para copiar, porque eu vou explicar a letra E e F que precisa de MMC.
Na letra E, nós temos aqui frações. Aonde não tem fração, nós vamos colocar 1. Mesma coisa aqui na letra F, tá? A letra F eu vou deixar para que vocês passem sozinhos. Então, eu vou explicar a letra E. Em MMC entre 9, 2 e 1, vou botar aqui, ó, na lateral, o MMC fica igual a 18. MMC igual a 18. A regrinha do MMC é MMC divide pelo de baixo e o resultado multiplica pelo de cima em cada uma das frações. Então, 18 dividido para 9, 2. Aí nós vamos fazer depois 2 vezes 3e. Segunda fração, 18 dividido para 2, 9. 9 vezes 1, 9. 18 dividido para 1, 18. 18 vezes 0. Nós vamos montar agora nossa equação. Toda vez que tiver fração, nós vamos dividir, pegar o MMC, dividir pelo de baixo e o resultado multiplicar pelo de cima. Então, vai ficar ali 2 vezes 3e, 6e, menos 9 vezes 1, 9, igual 18 vezes 0, 0. Qualquer número vezes 0 é 0. Então, letra para um lado, número para o outro, 9 passa para lá positivo. Como eu falei com vocês, ou a gente pode simplificar a fração ou a gente divide. Vou dividir, tá? Vai ficar 1,5, o resultado de Z. Então, um minutinho aí para copiar. Na próxima aula, a gente termina, então, de fazer essa página e vamos fazer a atividade de revisão no caderno. Tá bom? Beijinhos. Quem já terminou de copiar, muito obrigado pela atenção de vocês. Até a próxima aula. Quem está copiando, ainda tem aí um minuto para eu interromper o compartilhamento, tá bom? Já começamos com a revisão do conteúdo da prova. Alguma pergunta? Na letra F. Ih, peraí, desculpa que eu tirei aqui sem querer. Na letra F, você também vai fazer o MMC, dividir pelo de baixo, depois multiplica pelo de cima, igual nós fizemos na número 2. Vamos lá, já posso interromper ou tem alguém copiando? Ok.